Tiny Tempo. Is she? Kelly Rowland. Let's go. Invincible. Ralf, boa bola ali para o Renato Augusto, cortou bem João Paulo e fez o corte ali. Guilherme, enfiava a bola ali para o Luciano, cortou João Paulo. Na esquerda não está dando certo, quem sabe ali na direita com o Cicinho. Gabriel, João Paulo, a cobertura do João Paulo. Com a bola para frente, Marinho chegou disputando o lance com o João Paulo. Tentou a arrancada o Ituano, o João Paulo recuperou. Fernando Russo se desloca, o lançamento é para ele, tem condição. Escorou bem no peito para o Elton. Chegada boa do Ituano. O João Paulo apareceu com toda a experiência, né? Simplifica e arruma a casa. E os gols seguem acontecendo na rodada do Paulistão. Boa intervenção do João Paulo. Cicinho tentou trabalhar com o Kleber. Acabou perdendo a bola lá para o João Paulo. João Paulo toca na frente. Mas o que teria mudado no Santo André da partida anterior para essa, Jota? O Santo André tem o João Paulo que está de volta no time, zagueiro da estabilidade. Leandro Amaro. João Paulo. Bom trabalho do zagueiro. Rivaldo. Cortou ali a entrada da área, cortou bem João Paulo. Cícero. Aí dominou com estilo. Zagueiro João Paulo. Ali pelo Douglas Packer. Facilitou a vida do Corinthians. Luciano escapava do João Paulo. Fica aberto, hein? Lá e cá. É Desciola. Fez o desarme ali. João Paulo é lateral para o time do Ituano cobrar. Thiago Bezerra brigou pela bola, o Leandro Silva pega a sobra, chega rasgando, jogando para fora o João Paulo. João Paulo. Bola metida em profundidade para o Léo Jaime. Escapou do Alex, vai levantar, levantou. Toque de cabeça para fora do zagueiro João Paulo e a torcida aplaude. Marcos Assunção bateu, teve um desvio, tira dali o zagueirão. Tira dali o zagueiro João Paulo. Vai haver lançamento favorável ao Oliveirense. Corte feito agora por João Paulo. Pega o cruzamento, o corte é de João Paulo. E ele fez isso, ó. Cicinho, Thiago Ribeiro, do João Paulo colocando pela linha lateral. Chegada aqui do João Paulo. Levantamento do João Paulo. Marcelo Gradi. João Paulo toca de primeira. Faz a abertura na esquerda. Lá vem levantamento para a área. Foi melhor de primeira chance do Santo André. Gol! Do Santo André! We'll be right back.
mesmo assim ganhou a jogada. Abriu lá o passe para o Éder Ciola, vai com ele na marcação, João Paulo. Léo Jaime, recuou para o João Paulo, Marinho dá o combate. Léo Jaime, deu a bola de presente para o Marinho, João Paulo recuperou. Aí o Quixadá, Nego, chega bem o João Paulo para cortar, já toca a jogada aí no Juan Felipe. Tocou no meio para o Rodriguinho, tentou devolver no Quixadá, João Paulo apareceu bem ali para fazer o desarme e tocar a bola em lateral. Leandro Silva, tocou na frente para o Marinho, João Paulo chega para jogar a bola para fora. João Paulo, 1-2, recebeu aqui na esquerda o camisa 5 do Atlético. Vai para cima, vai entregando aqui para o Michel. Alivia, vai tentando ali, Paulinho. João Paulo, tá valendo. Vai para o comando lá o Fernando Russo, cruzamento, corta de cabeça o João Paulo. E para o cruzamento de João Dias, ali aparece o corte de João Paulo.